todas as quizilas, todas as demandas, possa dar paz e alegria, tanto de noite como de dia, na força de Deus e da Virgem Maria. Santo Inácio é santo, santo que foi crucificado, santo que foi pregado, desoga todo mal de feitiçaria, todo mal de macumbaria, todo mal olhado, toda quizila mandada. Em nome de Deus e de Nossa Senhora, eu rezo nessa hora e peço a força de Xangô, abençoando a Santa Segunda, a Santa Terça, a Santa Quarta, a Santa Quinta, a Santa Sexta, o Santo Sábado e o Santo Domingo. E todos os dias e mentores espirituais que Xangô, especialmente nessa hora, vem ajudar cada um de seus filhos. Quebrar os olhos gordos, né, as invejas, quebrar as maldades, abrir o caminho dos teus filhos que estão aqui, buscando caminho, buscando felicidade, buscando axé, buscando viver melhor. Esse é o intuito nosso de reunir para homenagear esse santo. Santo Antônio, que na simbologia é Exu. E Exu, ele tem corrido, gira em nosso favor, quebrado as demandas, tem aberto as portas. E nós vamos cantar para os caboclos. O Ogã está aqui. O Ogã Fernando, está o Willian, está o Fabrício, que vão tocar com força, com alegria. Depois do Pai de Santo é o Ogã. E o resto é resto e a felicidade. Vem pra cá, mãe Léo. Tem outro Pai de Santo aí? Se tiver, esteja no nosso meio aqui, tá? Nós não temos mais que andar fazendo diferença. Até falei sobre isso na gravação. Chega de falar. A Umbanda falar do Candomblé, o Candomblé falar da Umbanda. Eu acho que quem fala é espírito de pobre, tá? Eu acho que está na hora de se unir, porque o povo evangélico tem se unido, tem eleito um monte de gente, tem conseguido as coisas. A nossa espiritualidade, que a gente vê, eu sou melhor do que aquele, melhor do que esse, melhor do que não sei o quê, ninguém é melhor do que nada. Melhor é aquele que tem obra e que está sendo abençoado. E quem late muito, cachorro que late muito não morde. Vamos fazer a nossa parte, vamos pedir para nos abençoar os orixás, né? E vamos olhar para frente. Está aqui Mãe Léo, está aqui Mãe Ana. Tem aqui também, tá vindo, sempre não sei o nome dela. Vem cá, minha filha, se apresenta aqui. Chama de filho para todo mundo. Hã? Gabriela, tá? Seja bem-vindo, tá? Seja bem-vindo. Esposo dela também toca, né? Tem mais Pai de Santo aí, de outro terreiro, pessoas do outro terreiro. Levante a mão, seja bem-vindo. E vamos trabalhar. Não tem guia melhor que o outro. Tem respeito. Se tiver respeito, tem axé. Salve o Caboclo Girassol! Mas olha que caboclo lindo, e seu Jorge mandou trabalhar. Mas olha que caboclo lindo, e seu Jorge mandou trabalhar. Meu girassol na linha de Umbanda, todo caboclo na lei eu chamar. Meu girassol na linha de Umbanda, todos caboclos na lei eu chamar.
atravessei o mar a nado, e por cima